Ele jogava de giga pra caralho. Opa! É o Alu. Hoje em dia se corrompeu. É giga, Alu. Giga... Calma, giga solo. Giga tá indo em algum bicho aí correndo. Calma. É 2 giga. Tá tendo briga, não? De frente com ele. Ah, não, eles tão brigando tem contra um hack. Tem outro shunt ali? Calma. Lutei, vamos pegar um hack. Um hack com a perna quebrada. Não, pega um hack com a perna quebrada, galera. Vem pra direção do Brito. Tô indo. Ali, nós tá vendo já, pô. O Leandro tá pegando um hack. Ele tem um herreira random. Mata o herreira. Matar esse Rex, cara? Vai lá, mata. Não. Hã? Quer matar esse Rex com a perna quebrada? Mata. Não, eu tô falando pra matar os herreiros, matar o outro herreiro. Não, mas mata ele é esse Rex logo aí, né? Deixa ele pro herreiro, pô. Deixa os herreiros matar o Rex. Ai, caralho, mesmo. Não mata, puta não, pô. Ele tomou uma mordida. Nossa, não vai matar nunca esse herreiro. Tomou uma mordida do amigo. Não, eu vou. Ah, quer matar o herreiro, o Rex, velho? Não sei, você decide, você decide. Mata então. Eu não quero matar um Rex morto. É, tá morto. Farley pra dar opinião. Esse cara deu muita sorte, é, porque se fosse outro eu teria matado. Não, deixa eu esvaziar minha raiva nesse pitaco. Mas o Herreira mete a porrada nele, pô. Ele tomou uma mordida do outro. Não, pô, o Herreira não dá dano. Ele não levou de rede giga, não? Não, levou não. Só levou dois. Só não deixar ele deitar, velho. Ah, Leandro. Eu nunca vi uma, cara, pessoalmente. Ele tá 500ml, pô. Não, 500ml já é demais, pô. É, dá pro mas 20 litros pra você passar bem o ano, né, pô? Não, mas 20 litros eu morro de 30 litros. Os dois Rex levaram um cacete, vender, pô. Né? Giga, hein, é, pô, eu vou virar o rei, pô. O Shant não é mais rápido do que o Rex subindo. Eu acho que é mais rápido. É mais rápido. É mais rápido. O Shant não é mais rápido que o Rex. Meu Deus do céu, véi. O cara deslogou até o Dragon. Os caras aí, ó. Três carnes aí, ó. O Shant é mais rápido, sim. O Rex sub? Ah, bandido. Sim. Ele é mais rápido, rapaz. Ele é mais rápido que o Rex. Ô, azul. Galera, os caras não vão chapelar o Rex sub em vocês, viu? Chapelar o quê, irmão? Tá tirando? Atualizou, o Evelyn? Não tô sabendo, não. Olha o tanto de carne descendo ali. Atualizou, aquelas atualizações pequenas. Ah, mandaram amizade. De correção, né? É. Vai, Pei, vai lá. Eles viram a skin que eu roubei do monstro aqui, tô com medo. Realmente o monstro ficou puto que ele pegou a skin dele, velho. Ele chamou ele de ladrão e tudo mais. Isso é verdade. Apareceu que tá cheirando stress do boca do Viper. Sou eu. Olha, Tera, acho que apareceu um stress test no Evrim. Outro? Não, quantos stress test vai ter no Evrim? É que geralmente eles fazem isso e depois vem a atualização. Ah, não. Ele ameaçou. Agora eu morro. Toma. Cuidado, aí vai te tomar um pisão aí, né? Não, eu não morro, cara. Eu sou imorrível. Caralho, logo o carro vindo aqui pra travessia. Puta que pariu. Não, mas lá vem. Vendo não só. Na atualização. Zuta vai matar nós, não, tu tem que ir lá na parte do beta lá, pô. Não, eu tô dizendo que não tem nada nas notas de atualização do Discord dizendo que tem. Ô, Leandro, tu ataca Shant no bot. Os dois, eu tô ligado. No bot. Os caras tá dando ghost, velho. Os caras vêm atrás de mim, já. Como é que mata a gente? Não, eu aprendi a matar, pô. Só que o Leandro é foda mesmo, né? É verdade. Leandro vai tomar um hit kill. Você é doido, né? Nossa, vou morrer. Lembra, véio. Viper? Vai ser morrer, tem aquele jeito ali da cratera, teu giga ali. O cara não tá atrás de mim, tem segundo. Porra, seria quer massa que... Se quer que eu puxe? Ver. Eu vou tentar puxar. Não, ele não sai, não, Rian. Eu já tentei fazer me bater, não vai. É dali, vai. Tu tem que ir, bordei pra tua direita. Rian, tu vai tomar um piso igual o Monster, cara. Ele tava nessa distância aí, cara. Rapaz, cuidado com os outros aí, ó. Se esse Shant souber jogar, acho que ele mata os dois, velho. Eu vou entrar dentro da construção aqui, tá esquecido. Ah, mas só pode matar um, né? Verdade. Aqui tem essa putaria. Esse Shant não é adulto full, não, pô. É, pô. É adulto full. É? É, pô. Eu tô achando ele pequenininho demais aí. Também tô achando. Pequeno? Sim. Talvez seja a perspectiva, mas vocês no bot estão parecendo um pouco mais baixo do que ali ele. Ali é ruim que se passar quebra a perna, né? Ô Viper, Viper, tenta ficar ali. Vai pra cima mais, Viper. Tu mata o Shant é assim, ó. Chega no bot aqui nele, ó. Eita. E fica aqui, ó. Na parte de trás, ó. Rapaz, o Herreira quase que quebra a perna. Viper, por cima, vai. Calma aí que travou não. Aqui. Travou, voltou. Caraca, eu tô roubando. O carno aí, cuidado do carno aí, ó. Meu Deus, Viper, a hora é agora, Viper.
Esse Leandro é enjoado. Não, bom. Se ele tivesse. Olha aí a situação, pô. Não. Cuidado pra não passar reto. É, tem que parar antes, né? Porque se ele bater. Leandro, ele tá... chama a atenção dele pra ele ficar reto. Não, mas tá de bunda pro vai, pô. Não, relaxa, rapaz. Tá com. Tá ali, vai. Aí, agora tá de bunda pra você. Meu Deus, Leandro. Meu Deus, Leandro. Meu Deus. Pô, Leandro. Vem, vai, vem, vai. Meu Deus. Morreu. Não vai dar tempo, não. Dá vai. Tempo, não. Pode ser. Nossa, errou. Não. Que isso? Vai, vai. Sai, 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 sai. Leandro é. Gruda nele e quebra, vai. Gruda nele e quebra. Nossa, não quebra. O Leandro perder é muito não, ruim, velho. Ele não sabe. Vai, Leandro, vai, Leandro. Caralho, Leandro. Vira. Não quebrou. Não quebrou. Vai lá, Leandro, vai, Leandro, vai, Leandro. Gruda, gruda no bote. Tá cabeçado aí. Nossa, caralho, tá não quebrou. Muito lagado, cara. Pega, você. Meu Deus, cara, não morreu. Não quebrou. Não quebrou. Não quebrou. Vai, Leandro. Sai, sai, sai. Quebrou? Dela 4, quebrou, né? Quebrou, quebrou. Não quebrou? Quebrou não, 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 não quebrou. Vai, Leandro, não quebrou. Vai de estamina, acabou a estamina, eu acho. Acabou a minha também. Leandro, aperta 4, vai embora. Aperta 4, não vai embora. Não tem 4, não, bora, vibe. Eu tô tela 4 aí, velho! Cura, cura! Vocês não fogem dele, tá? Rapaziada, ele vai recuperar esse tamina, vocês não fogem. O Rex Sub tá segurando, cura as telas. Tá bugando, o Marcos, vai pegar. Rapaz, já é muito lagado, cara. Não, não, sai daí. Lag não, o cara jogou mesmo agora. Não, ele tava rapaz, lagado, pô, ele tava teletransportando. Tá doido, eu não consegui acertar o bicho uma vez. Nossa, lenta. Quebrou. Quebrou não, pô, ela tá nem pegando. Entra no bot, Leandro. No bot, Leandro, fica no bot. Ai, aí vai morrer. Não, mas não é pra correr, pô. Morreu. Rapaz, eu falei. É horrível isso aqui, rapaz, não pode jogar assim não, pô. Nós jogamos ruim também, velho. Eu acho que não foi lag, velho. Rapaz, eu não consegui acertar uma mordida, o bicho teleportava pra frente. Não tava bugando, velho. Mas é na minha visão, né, pô. É. Mas tá boa a carninha do Leandro aqui. Na minha visão, cara. Vocês jogaram mal demais. Jogamos mal demais, pô. Que isso, Fury? Leandro é muito desesperado. Vai. Calma, o bicho tava ameaçando rodar, pô. Tem que esperar. Meu Deus, tem que ter calma, de rapaz. Meu Deus, Vipe. Mais tarde. Vai morrer, pô. Ai, Vipe, como? Meu Deus, vai todo mundo morrer. Meu Deus, os caras vão se matar ali, pô. Véi, já era pra ter fugido daqui já, o Tolerante. Cadê de mim? Meu Deus do céu. Esse Dilo não vai comer teu cu, não. Pode ser, pode querer briga, pode querer briga. Esses Dilo vão comer teu cu, né? Rapaz, me respeita, rapaz. Não pode comer. Respeito não, doido. O chat comeu já, os Dilo não comeu. Morreu. Mas é bom que o Viper recupera a tela. Eu tô recuperado, rapaz. Não, não, não ameaça o cara. Bora dar pra trás. Não, não, vambora. Otário, fica com a carcaça. Vai, eu o Viper aqui é uma bela dupla, hein, cara. Eu vi. Muito bom. Protegeram o nosso filho. Alô, Tom de quê? Ah, não, cara. Ih, chegou o Torninho, agora fodeu. O Toninho? Não, o Toninho. Eu vou sair da cal, valeu aí. Vai tá de vê-lo. E fazer gangue de herreiro, Torninho. Herreira. Lógico, pô. Já matamos um... Rapaz, Torninho, o Leandro levou um coça tão grande pra um chant agora. Não foi só eu não, pô. O Viper tava junto, esqueceu? Eu tô vivo. O Viper tá vivo. O Viper tá vivo. Ai, como rapaz, empoderamento é bom, né, velho? Maia né? Safado. A vingança é muito ninguém maior. Morre me devendo, amigo. Ele te matou também. Não, ele tentou me matar, o safado, duas vezes ainda, cara. Mas aí tem um problema agora pessoal ficou na sobrancelha vermelha. Caralho. Foi sem querer, botou essa direção. Tá com fome ainda ou... Ó, vamos lá que o Leandro vai morrer pra ti. Leandro, tu gira no Z, né? Como é que tá sua água aí, ô monster? Cara, não sabe jogar não, pelo amor de Deus, cara. O que que ele vai fazer? Eu sei lá, velho. A gente não pode ajudar ele não, eu acho, viu? Pode. Não pode? Pode. Leandro, tira a bunda do... Vão se lascar, rapaz. Pelo amor de Deus. Leandro, gira em pé com Z, velho. Vão pro inferno, miséria. Deixa, ele tem moeda, pô. Você acha que ele liga? Vai botar a bunda na água, Leandro. Bom carne aí. Tudo no mundo é sobre dinheiro, mano. A dignidade é de um homem.
Rapaz, vai, o lag tá bom, viu? Gente, o Leandro vai morrer, velho. Foi bom conhecer ele aí, velho. Tá, o Leandro tá onde? Eu não sei o que morreu cara. Já, pô. Ele tá na travessia. Tá pô. Morto já, velho. Que morreu, pelo amor de Deus, rapaz. Vai morrer pra quê? Se concentra, Leandro. Se concentra. Não dá tempo, os idiotas ficam falando aí. Vai no Zé, vai no inferno. A gente ajudando o cara. É uma praga dessa. Cara, não, é só pra ficar de é bom que morra fase, então, miséria. Não fica andando. Marcos, mano. Como tá a sua estamina aí? Pela metade, mano. Marcos consegue correr lá. Eu espero que tenha ajudar ele, esse cabaço. Ele é um bobo, mas Viper, é nosso bobo. Viper, quando tu chegar lá, perto do Leandro, meu aproveita e dá uma mordida no Leandro, porque assim tem um ajuda ele aí, e ó. Ajuda também. Ah, tem um sushi aqui pra você matar, Marcos. Ah, é pequeno, né? Nossa, mas mata a velha, ele. Não, mata eu acho não. Que talvez não, porque ele é muito bugado, né? Bugado, é. E é pior que é 3 dias no meu celular. Que beleza. Nossa, é suculino aí, cara. Como é que o Leandro tá se rapado na comida? Entra dentro da água, fica com a bunda na água. Vamos se lascar, rapaz. Esses caras são chatos demais, velho. Você tá vendo? Pelo amor de Deus, velho. Olha o Dilo, velho. Jogou que nem a porta também. Não, só assim pro Leandro matar. É o Malco, véio. É o Malco. É o Malco. Ele queria fazer o exame de detalhe. Foi difícil, foi difícil. Ele queria uma tela engasgada, pô, igual o Malco. É, pô. É porque o Rex do Leandro é banguelo, acho que tá. Matou, Leandro. Olha, ameaçou. Não, ele se suicidou, pô. Ele se jogou aí, quebrou o pescoço. Pelo amor de Deus. Mas aí não tem cacau, pra mim tá bem mal. Ah, pode, pô. Tá com quanto de sangramento, Leandro? Viper. 0,4. Ai, aqui é o suco mesmo. Vem pra mim, vem pra mim. É, tá aí, né? A gente eu cobro mais. Agora é a hora, Viper. Agora é a hora de tu mostrar todo o teu potencial, viu? Não, Viper, não vá não, tem que deixar o Leandro ir, quebrar a perna e você vai ajudar. Eu vou até abrir essa live pra ver aqui essa brincadeira. Eu tô tentando chegar aí, ué. Tá longe, hein? Tô não, pô, tô aqui no cotovelo. Rapaz, se não eu morrer de novo, Viper, eu vou escolher essa live e vou chorar, viu? Olha quem colocou aí, vocês de novo. Caraca. Ô, Leandro, se tu morrer eu posso ir direto a tudo? É. Não, o Leandro vai ter que vir de vila. Tem que beber água e tá andando de sede. E aí, vai? Vamos deixar o cara beber e água? E vocês podem atacar ele tão cedo depois dele ter matado pode, vocês? Já faz tempo. Faz tempo o quê, rapaz? Tem dois, herreiros aqui. Não tem nada a ver não, TH. Foi em região diferente, pô. Ah. Ele quer beber água. Aí dá desculpa que eu tava com sede. Vamos lá, vai. Vai lá, deixa ele. Escolta ele, pô. Bora lá, Tora. Se ele estiver apanhando pro Chante, a gente vai lá e mata. Mata mesmo. Chante falou deixa que... o cara beber água não, pô. Não vai dar tempo dele ficar tomando dano. Deixa ele beber água, ele já tá chorando, rapaz. Vai que o cara vai ficar depois... Vai adiantar de quê? Vamos matar de bucher aí, que é mais bonito. Ou rapaz, mais... Rapaz, eu vou gravar vai, essas vai. Palavras. Aí, se nós morrer, nós tem desculpa, nós deixamos o cara até beber água. Os caras não entendem, né, vai? São tudo menino. Não tô fazendo isso pelo Xande, tô fazendo isso por nós, pô. Cadê a pau? O cara morreram puxando com sede, ainda andando de sede. Olha aí, ó. Grito da vitória, né? Grito da vitória, né? Fazer igual os youtubers. Ó, ó, o Rex subiu ali atrás, ó. Caralho, ele nem viu o ouro gritando por ajuda e desespero aqui. Rapaz, o ouro. Isso é doido. Não tinha nem chance o ouro, coitado. Ô, pior que o cara é mal gente boa, né? O cara do Xande, ó. Vai matar o Leandro ainda, cara. Aqui é. Também eu deixei eu tô de beber água. Pra ele mesmo. Tô torcendo pra eu puxar, tipo. Tô só sendo puxante, o Jackson. Ele falou que o puxante dele já é velho, viu, mano? Já é uma desculpa de se você morrer. Não. Não, é. Não, o Rex desculpa, velho. É verdade, ele vai ter verdade, né? Não, mas o problema do Rex é que ele é banguelo. O chat não tem problema se for banguelo, não. Mas o Viper mordeu tanto que não é possível. É lagoa, mas você deve não ter mordeu, passado. Pô. Eu vou lá pra outro bar. Vai, eu tenho uma ideia. Tu não corre mais, tu fica parado. Deixa o Chante vir, tu fica mordendo parado. Se ele dá pisão, tu sai. Eu vou ficar só observando. Bora matar esse Chante, tô vendo. Desde que ele chega. Bora. Se deixar de dar, com a desculpa, Leandro. Pera aí, fica parado, pô. Caramba, me dá um pisão, velho. Não, se você morrer, fala que eu te mordi. Ó, Leandro, tamo levando a caça aqui, ó. Na verdade, ele que é o predador, tá, o TH. Ele tá vindo tão... Não, o Rex, então,
ele é preto. Ele tá vindo pra briga tão potente, tão santo que ele vai vencer, que ele não tá nem se abalando. É, ele não tá olha, nem aí, pô. Tá ele aí já, não, tá vendo de, ele já tá vendo de longe que o Rex, um dos Rex não tem dente, porra. Vai, Viper, te defende, Viper. Queria eu que tá falando, Viper. Viper, o vovô comprou lá, comprou na Deep Web uma dentadura elétrica. Conversa com ele. Aí tu vai ficar tá. É o Rian. Dentadura elétrica, foi, vovô comprou, pô. Rapaz, a cara do Herrera de psicopata, velho. Caralho. O Shant inquebrável, velho. Agora é a hora. Ah, o problema é que ele vai ficar Juninho, de bunda. Beleza, cara? Tá sumido, velho. E quem é aquele casal ali, guerreiro? Vocês deviam ter matado ele antes, cara. Ele vai ficar de bunda pra precipício aí. Não, ele vai sair aí brigar aqui, pô. Cara, rapaz, não. Porque o precipício é só manter a cabeça do Shant, cara. Aproveita que o Viper é profissional em fazer isso, cara. Ei, Dudu, eu tinha aquele casal lésbico de guerreiro aqui em cima, velho. Casal lésbico, velho. Que bom, Juninho. Que bom, cara. Pô, vamos ver quanto de dano que eu dou em tu. Vai. Se tu me acertar, agora acertou. Aí, tá galera. Ó, os ult aqui, ó, velho. Ó, os ult aqui, galera. Que tá esperto os herreiros aí, ó. 0.25 de bleed, velho. Esperando você me dar a carcaça pra gente comer aqui, né? A gente já tô com fome, né? Nossa, tela 2 graus, na verdade. Ó, pra tu ver tu me deu como... duas malditas, pô. Uma só, eu fiquei tela 1. Pra você ver como o Velobot é muito mais forte, cara. O Velobot, ele... demora muito pra morrer, cara. Puta, eu resolvi subir aqui em cima aqui, dá umas copas. O Velobot ainda consegue bater em outra juve recém dado. Recém pego. Não vai, tá vindo, vai. Te prepara, tá não se filho da briga, ele bateu, mano. O homem tá nervoso, o homem tá nervoso. Esse bicho vai dar uma cabeçada, vai bater em nós aqui. Vai, isso que eu tô vendo. Se eu morrer pra ele, vamos sentir orgulhoso. Um cara corajoso desse, mano. Mas acho que ele vai vir aqui morder nós aqui, ó. Ó, o Leandro, ó o Leandro. Rapaz, cara de frente um pro outro. Tirou o bot! Ô, Leandro! Cara, oh, que quebrou! Não acredito, nem. Nem fudeu! Agora só grudar, é só meu amigo, não tem lag, amigo, não tem lag. Vai, vai, o Viper vai esperar o quê? Eu tô deixando pro Viper. É só grudar, pô. É só grudar, velho. Cadê o lag? Não tem lag, filho. Viper, tem habilidade também, dele, né, cara? Agachado, deixa o cara vivo, o cara de bola. Deixa o cara vivo, isso, vai. Vai. Deixa o cara vivo. Deixa ele na 4, não vamos matar ele, não. Matar tenta ele, não. Ficar mais ou menos embaixo dele. Tenta ficar mais tá bom, vai, tá bom, deixa aí. Vai matar? Não, não, não vai deixar ele. Vamos mostrar o ult aí, ó. Vambora, os herreiros estão pra eles ao Shant, cara. Vamos. Não, deixa o cara vivo, pô. O cara foi gente boa, o cara comprou o capacete. Queria não ter bugado agora. Não, foi de boa o Shant, velho. Vê aí, não teve medo, boa. Tu não vocês vai matar batem não, no Shant, cara, e vão deixar não, o Shant bicho. Ali, cara. Eu não quero matar o Shant. Vai lá e mata. É o Barney total, velho. É o Barney, esse resto. Vai, tu quer matar o Shant, vai? Eu não. Eu também não. Eu não quero provar nada. Vou atacar esse outro aqui, ó. Não, não, pô. Esse estão atacando o Uta, vocês? É. O Uta todo cagado. Cara, o Uta tá todo cagado, velho. Nossa, me pegou feio agora. Deita. Morreu. Ah, não. Morreu. Rapaz, falou deita, rapaz. Vem de Belo, vem de Belo. Não, tá. Morreu já, fazer uma foto. Fala pro seu servo não bater em mim. O cara falou. Uhum. Ele é o. O Xande, pô. Ele falou pro servo. Nosso servo. Agora, por que ele não usou o pisão, só usou a cabeçada? Porque ele tava dando cabeçada na hora que eu passei por ele, né, vai? É porque. Eu esperei porque... o tempo ele dar a cabeçada em mim, vai. É porque o pisão acabou mais atrapalhando. Não, e ele, eu esperei. Mas dar... aí, ele acertou uma cabeçada. Vai, deu só pela um. Vai. Se ele tivesse dado o pisão ali, ele matava o Leandro, vai. Cara. Não, eu esperei dar a cabeçada pra eu ir, pô. Não é tão. Vou sair, pessoal. Falou, valeu, Eric. Vamos jantar, mano. Eu esperei o tempo certinho pra ele dar a cabeçada. Beleza, volta aí. Valeu, Eric, valeu.
Ai, porra! De novo, velho. Vou ter que curar essa merda de sangramento. Sim, agora foi o só maior. O fato do Chant vir cumprir a promessa e vir jogar, vir beber água aqui, o cara merece estar vivo. Né? Desculpa, Leandro. Tá, como é que eu vou ir pro Rex? Pega o Chant pequeno quebrado. Pega, né? Pega o Torre, pega um Rex, a gente vai matar ele lá. Eu pronto. Mato, vai lá, vai lá, vai lá. Tu e o TH. Meu Deus, velho. Tá, bora? Vai fora, pô. Vai, mas bora, não pode bora, não trocar bora. O velo pra virar o um Rex, não, não é verdade. É, eu vou pegar o um Rex aqui em cima do Chant. Bora, vai, bora lá ir essa praia. Se bem que o Rex tá lá na queda, cara. Bora, caralho, bicho. Esse herreiro aqui morto. Os caras realmente vão deixar de matar o Chant. É herreiro, meu. O cara tá indignado, velho. O cara tá indignado, vai. Mas quem que era? Claro que eu tô, velho. Eu nem gosto de matar ele, viu? Era chato. Ele morreu pro Ultra, ele tomou um monte de luta e não deu. Imagina que ele fosse. O lag é mais emocionante, né, vai? Que ah, não, prefiro matar carneiro. Ei, vai, carneiro, no lag é mais emocionante que a mordida no conto. Ué, rapaz, matar carneiro o quê, velho? Esse bicho teu aí foi feito pra matar herbívoro, vai. O bicho é meu, mata o que eu quiser. Não. Eu não tô falando não. Com você, sua puta. Vai, ei, eu não te represento não, Vipe. Fala assim, eu me represento, fala, vai. Chutou. Ai, vai chorar, PH? Chega, travou meu jogo. Leandro, Leandro quer ser meu advogado, Leandro? Os outros... Não, melhor não. Melhor não, Vipe. Melhor não. deixa eu quieto, tô bem com a minha família, graças a Deus. Ali, bora matar ele. Rapaz. Sai, Herreira, sai, porra. Pô, tô quase pegando meu giga, cara. Não precisa ameaçar de volta, pô. Bosta lude. Vamos jantear eu, pô. Fecha ela, vai. Vamos fechar ele. E vai dar 4, pô. Ele não quer ver vocês não, cara. Então vamos lá. Vocês agora vão ir pra cá? Vocês vão ir pra cá? Os carniceiros aí, pô. Caralho, velho. Quem diria tá de Rex, cara. Era eu e o TH, cara. Vocês estão não. Ué, se quiser pegar a Rex, eu pego a Herreira. Não. Vocês e carninho, não. Vocês eram carniceiro, cara. Bora, Carlinho. Bora, pô. Tô indo aí, então. Pronto, acabou. Cadê o nosso filho? Eu vou ter que tirar o meu Rex lá da queda, cara. Pode, acabou com a Rex? Pode. Dá bot que vocês alcançam, pô. Vocês vão pegar o que aí agora? Giga, pô. Finalmente. Mas vai gastar toda a estamina, tá, pô? Corre atrás dele, vocês são mais rápidos. Vai, dá ali. Não para não, pô. Continua, pô. Cadê o sub? Não pega não. Nossa, o lag. Pega. Vai alcançar, ah, pô. Cadê mas o sub? Só que vai ficar com pouca estamina, cara. Continua, que ele vai desesperar. Ele vai querer virar em você. Boa. Aí, é só quebrou? Ficar no Z agora. Quebrou já, pô. Quebrei. Era só ficar no Z. Rapaz, o Leandro não faz nada, véi. Porra. Ah, tô longe, pô. Por que vocês matam isso? Vai reportar pro Rico. Não tem nada de reportar, pô. A carcaça acabou já, cara. Os apecos vão ficar avançados. Mas vocês não estão camperando o carcaça do bicho aí, não? Não, mas eles que comeram até, né? Sim, eles comeram e vocês camperaram aí. Esperaram eles terminarem. Leandro tá trocando mordida com ele mesmo? Não, foi adulto que ameaçou quem comeu, pô. Ah, então vocês ameaçaram, comeram e foram atrás dele. Ah, então tá de boa. Nossa senhora, a boca dele chegou a arreganhar. Eu não entendi porque que ameaçar, velho. Sei lá, um idiota, cara. Pelo diano, pô. Espera lá mais. Não deixa, cara. O cara nem sabe a ameaça de Rex Sul. Não, ele ficou ali parado ali, o Rex me ameaçando, eu também. Pô, me morderam, cara. Eu nem dou dano em tu, cara. Como que o cara deixa dois Rex alcançar ele, cara? Meu Deus do céu. Ele aprendeu a jogar com o Leandro, pô. Deve ser claramente escrito do Leandro. É. Lá vem o Giga aí, Leandro. Olha só a frente, cara. O que que tem? Rapaz, você fica longe da carcaça aí. Ele eu tô na carcaça, meu filho. Deixa ele vir. Valeu. Eu não deixava passar na minha frente. Eu tô até na 3, mas eu brigo com o Giga ainda. Quebra pra ele, vai personalizar. Jogar o que, galera? Hã? Então no que aí? Vocês vão trocar pra Herreira mesmo? Cadê? É, tá até aí ainda, cara. Hum.
Meu Deus, lá em cima 3 não jogando CS. Meu Deus. Quer fechar a noite com o PUBG, vai? Com uma partidinha? Vamos. Bora, pô. Vão lá vocês que eu vou jantar, cara. Ah, deixa eu curar o acionamento do Rex. 8 de bleed. Leandro trocou muito com ele, Leandro. Um idiota, vai, pô. Não conhece? Dava pra grudar nele. Apex é o Leandro que eu tô, cara. Deixa eu te dar o Leandro curar o bleed, cara. Obrigado, Antônio. Você é muito útil. Aí, Tony, vamos crab game. Boa, quem que é esse Herrera que tá me mordendo aqui? Esse Herrera no céu. Não, eu não tô perguntando, tu vai? Ih, vocês vão morrer. Abre tela. Não morde não, tem um giga aqui, ó. Ué, só dá 4. É. Só dá... Vocês aguentam levantar, pô? Claro, tranquilo. Tela 1. Ameaçou, é. Olha o TH, cara. É o Cyborg. Ainda você me dá tela 3. Não, o Cyborg tá aproveitando muito bem o joguinho que ganhou. TH tá aqui comigo, cara. Minha aqui no jogo. TH me deu tela 3. É um só? É um giga só? Eu tenho um aqui, giga só. Então vou o 4 é individual, é? É individual, pô. Vai lá matar. Caraca, eu tô tomando dano de sede. O cara é burro, não sabe nem se tá com sede, velho. Eu botei o Gama aqui. Cara, agora eu vou ver a briga do século. Vai pro Giga. Vai pro vai morrer, cara. Ele tá sangrando. Não, O técnico dele é o TH, e vai dar certo. Ele tá sangrando aí, pô. É só o Giga segurar, pô. Meu Deus do céu. Viper, se sentar, se Viper. Viper, me escuta. Sai do bot e vai andando na direção dele, que ele vai ser obrigado a gastar o bot dele. Tô achando que Zé é vingança. Ih, mas vai morrer. Não, acho que não, pô. Não, o cara pode ir andando na nem direção sabia dele. Jogar esse aqui com eu. Mas sabia onde a gente tava? Veio do nada. Vai morrer, velho. Vai pra morrer. Tem que ir pra caramba aqui. É o que... Mano, eu fiquei tela 4 com o sangramento do. Ó, gastou o bot. É porque ele sabe que você tá sangrando. Pronto, pode voltar agora. Fica nessa daí só que tá certo, velho. O TH, ele tá sangrando. Ele tá com o garoto. Deixa o técnico TH, rapaz. O cara é pupilo dele, rapaz. Deixa o TH em cima. Tá em que tela, Viper? Vou tentar domar um cartão 1 giga. Mas tá com quanto de sangramento? Vou tentar domar um cartão 1 giga. Tô com 4 cartas. Oi? Toma um card. Ah, dá pra tentar ir então de boa. Levanta, Viper, vai. Vai quer andando ir? Na direção dele de novo. Pode ir andando. Rapaz, a última vez que o Viper brigou, ele morreu fácil. Ah, beleza. Tem muita moedinha. Tem muito o quê? Moedinha. Cara, o sangramento do guerreiro não passa. Mas esse cara. Giga também tem medo, hein? Tu é doido? Pronto. É só tem fazer. Tem que lembrar, Leandro, que é um Rex, cara. Ué, ele que ameaçou dois, ele tá podendo, né? É, um Rex não era dois, ele ameaçou ele, os dois. Se ele chegar muito perto sem o bot, Viper, tu vai correr. Não, agora ele pegou o bot, deixa quieto. O Viper tá com a dor nas canelas da desgraça, ele deitando, né? É o sangramento, pô, querendo curar. É porque é muita habilidade pra você, Leandro, você nunca entende essa eu sei jogada. Como é que é. Eu tô vendo aqui, tô filmando aqui. Pergunta pro Hipoluta, cara, e te responde, cara. Ah, qualquer habilidade prova, superior eu respondo. Tu viu o vídeo que saiu dele hoje? Viper, nessa daí torninho? Ele só tá gastando estamina que nem um idiota, Viper. Você viu? O Torrinho e ele hoje brigando no vídeo lá? Pensa, dois pro play. Nessa daí esse bicho só tá gastando estamina que nem um idiota. Cara, eu tenho que me controlar no PUBG, porque pode sair matando todo mundo. Verdade, até os amiguinhos. É claro. Não, os amiguinhos é contigo, né, Leandro? Não, é com não, o Viper que o jogo matou nas queimadas. Quem foi que o matou, cara? Viper, dá pra você ficar mais pra cá, Viper? Tá indo muito pra longe, é preciso filmar. Ah, tá. Lascar, Leandro. Venha mais com esse campo aberto perto da carcaça que tá melhor. Deixa meu guerreiro matar o Giga dele em paz, porra. Tá aqui atrás, velho. Que porra é essa? Desceu um espírito na cal? É o Satanás. Tu botou mais mod, Tolera? Tá com 20 agora? Não. Não. Pior que não, pô. Também esse jeito tá 10 km de distância. Ele não vai querer nada com o Viper, não, se ele continuar desse jeito aí, não. Ah, deixa eu curar esse bleed aqui. Giga vai ver. Vai que o Viper mata ele queimado, né? É. Tá sem molotov. Tá sem molotov. Caraca, carno desgraçado, cara. Me mordeu, cara. Vou morrer.
Nossa senhora. Vem pra tá cá pra carcaça, pô. Ele tá lá no gêmeo. Ele tá lá no gêmeo. Eu tava morrendo de sede, pô. Eu tava tela 2 já. É a pedra do duplo, porque tu foi no gêmeos. Parou de sangrar já, né, vai? É porque eu tava tela 2 já. Pronto, já se levanta. Mesmo esquema. Não, ainda bem que tem um espino aqui, cara. Me salvou o espino, cara. Caraca, cara. Ele vai querer trocar contigo. Vai, morde, morde. Ih, vai pra morrer. Nossa. Ih, vai pra morrer. Eu acertei pô, ele, mas não... Aham. Uhum. Viu o treinador? De... Ih, rapaz, vai. O que não bugar? O que não bugar, velho? Meu Deus, que vergonha. Isso, vai, boa. Sai, sai. Ai, sai, não deu, não deu. Boa, vai. Caraca, eu acertei ele. Não eu vi, perna, vai. Boa, cara. Boa, vai. Jogou muito, vai. Pegou uma caraca. Porta aqui de casa, tem aqui que jogou igual você. Pô, mas eu joguei. Tá vendo? Meu tá vendo? Deus, velho. Ô, Leandro, pelo menos ele morreu lutando, cara. Fala isso pra quando nós brigamos com o Chan, que ele saiu correndo. É, vai. Tentei te ajudar. Cara. É, vai. Ah, tá bom. Posso ir de Rex agora? Cara, o VH tá numa sede de Rex. Vai continuar, meu amiguinho Leandro. De Rex com você, se você quiser. Pode responder, mano. Ele tá digitando. Carlos, desgraçado, me matou. É, amiguinho. Quer que eu vá de Rex com você? Venha, minha criança. Eu vou. Eu vou pegar um giga aqui e desisto, cara. Agora meu tem que trocar, Deus, tem que colocar o casal Apex. Mano. Vai, Picara. Conversa com a tua mulher pra fazer uns carinhos em você hoje à noite, sabe? Não sei como é que ela tá se sentindo. Foi muita humilhação. Caralho. Morrer por um giga é solo, velho. Não, rapaz. Muito tempo sem jogar também. É, meu Deus. Não, mas aí é desculpa. Aí é uma desculpa mal afada, rapaz. Cara. Cadê, não, teu, cadê o meu amiguinho TH pra xingar o Viper? Não tô vendo nenhuma crítica. Não, o Viper realmente tentou, ele quebrou, tentou, só não quebrou a perna ali. Uhum. Não quebrou a perna. É. Que jogou que sabe, cara. Assim, onde é que tá o canal de... Ah, não, dá pra mexer. Muito aqui. Triste, né, cara? Ele tinha que correr até e pegar a distância, velho. Que nem eu fiz aquele dia, lembra lá, que não quebrou a perna, viu? Aí se eu tivesse tentado girar com o giga. Muito triste. Cara, né? Eles fazem alguma coisa que. Ou diminuíram, não sei, porque antigamente mordia quebrava o Rex. Nunca foi uma mordida só, se os dois estiverem correndo, pô. A chance de quebrar o Rex é 80%. O cara também usa rápido, pô. É 80%, pô. O giga contra um. Tem um bugzinho que você faz pra não quebrar a perna. Pra não quebrar a perna, isso é. Ele foi no monte, tava caindo em cima pra um deles. Que porra é essa? Tinha o microfone no nariz, caralho. O Viper ali é que ele tava no bot, pô. O Viper não tava sem um bot, pô. Não, tava com o bot. Não, o Viper só mordeu uma vez, com o microfone no nariz, pô. Eita, foi mal, calma aí. Não, mordi duas, pô. Mordi uma na entrada e uma na saída.